dia de receita caseira aqui no canal e eu trouxe uma progressiva de coco que vocês não vão acreditar no resultado, gente. Preparei essa receita pra você, lindona, que gosta do cabelo mais liso, sem recorrer à química. Pra você também que não pode fazer química no momento, tá gestante, amamentando, enfim. Pra você também, lindona, que está em transição capilar ou está com a raiz alta e quer reduzir o volume. Ou pra você também que quer dar um espaço maior entre uma química e outra. Gente, meu cabelo é ondulado por baixo e ele ficou assim, super alinhado, hidratado, sem frizz, de forma natural, ficou super brilhoso, eu amei o resultado. E se você quer saber como fazer essa progressiva super fácil, vem comigo, lindona. Oi, lindonas! Tudo bem com vocês? Hoje eu tô muito feliz, gente, porque eu trouxe uma progressiva caseira. Cheguei nessa receita especial e inédita aqui no canal, misturei os ingredientes e fui chegando, gente, nessa receita que é perfeita, perfeita pra deixar o cabelo mais alinhado, com zero frizz, do jeito que a gente gosta. Vocês sabem que eu amo fazer receitas assim por conta do meu cabelo ser ondulado por baixo, ele não tem definição nenhuma, então ele fica armado, né, quando eu seco ele com o secador sem fazer essas misturinhas. Então eu sempre faço receitas alinhadoras, são as minhas preferidas da vida, por isso que eu sempre trago bastante pra vocês aqui no canal. Então essa receita é pra você que está gestante, lactante, não pode fazer química, pra você que não quer mais fazer química, tá em transição, enfim, você vai poder fazer essa receita e deixar seu cabelo mega hidratado, macio, sedoso, sem química. Você pode fazer toda semana, tá? Então já vai mandando pras amigas aí, que eu tenho certeza que elas vão amar. Abre seu WhatsApp aí, pega esse link e manda pras suas amigas. Fala, amiga, olha só essa receita, que top! E se você é nova por aqui, lindona, seja muito bem-vinda à família de lindonas. Vem fazer parte. Aqui é o canal Cabelos de Rainha, onde a gente fala tudo sobre cabelos. Já se inscreve aqui, já ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo aqui do canal. E já deixa seu like aqui pra gente trazer mais vídeos assim pra você. E bora lá pra receita que tá muito fácil. Ingredientes da nossa receita, da nossa progressiva. Primeiro a gente vai usar o leite de coco, gente. Ele é rico em ativos que nutrem os fios, deixa o cabelo super macio, alinhado e hidratado. Também vamos usar óleo de coco. Pra quem não sabe, ele é rico em ácido láurico, ácido mirístico e ácido caprílico, gente. Dentre outros, né, que dão esse alinhamento nos fios, reduzem o frizz e deixa o cabelo mais liso, sem química, de forma gradativa, tá? Também vamos usar água de coco, gente, tudo de coco nessa receita hoje, tá? Ela hidrata os fios, gente, demais, vocês não têm noção. Sela a cutícula maravilhosamente bem, deixa o cabelo bem hidratado, bem brilhoso e acaba com a porosidade dos fios. Você pode usar de coco ou da caixinha mesmo, tá? A gente só vai usar um pouquinho. E também uma máscara liberada pra raiz. Então bora para a nossa misturinha da primeira etapa, tá? 2 colheres de leite de coco, você vai medir ali, colocar num recipiente. Vai adicionar 1 colher bem rasa de óleo de coco derretido. Você pode colocar bem pouquinho mesmo, tá, gente? Pra não pesar o fio. 2 colheres de água de coco, bem cheias. E aí você vai adicionar a quantidade de máscara para o seu cabelo. Depois é só você misturar bem com uma espátula até encorpar bem a mistura do jeito que eu fiz aí. E agora a aplicação é simples também, gente. Com o cabelo lavado, só com o shampoo, você vai tirar o excesso de água com a toalha, vai desembaraçar os fios ali pra distribuição da misturinha e vai aplicar a mistura mecha por mecha, enluvando bem todo o cabelo. Esse é o dia de tirar pra você, tá, lindona? Pra você se cuidar, pra você se sentir bem, cuidar da sua autoestima, do seu cabelo, vai te fazer muito bem. Então faça com calma, com tranquilidade, coloca uma música ali pra você ficar bem relaxada, tá? Mecha por mecha, você vai colocar uma touquinha e vai deixar agindo por 10 minutinhos. Em seguida, você vai enxaguar bem no box do banheiro e bora para a segunda etapa, gente. A segunda etapa é a selagem, pra selar tudo que a gente fez dentro do fio. E também vai manter esse cabelo mais liso por mais tempo. Você vai colocar em um potinho 50 ml da água de coco, que é altamente hidratante e selante e vai ajudar a equilibrar o pH desse cabelo também. E aí você vai espremer meio limão, tá? O limão também é selante, dá brilho no cabelo, deixa o cabelo bem selado, então vai manter tudo dentro do fio. Aí você vai colocar em um potinho, né, pra facilitar a aplicação no cabelo. E aí você já vai seguir pra aplicação. Aplica essa aguinha, mecha por mecha em todo o cabelo. Gente, ela dá aquela selagem maravilhosa no fio, o fio vai ficar muito brilhoso, tá? Então faz muita diferença, tem que fazer as duas etapas. E você vai deixar agindo por 5 minutinhos, tá? Não precisa mais do que isso. Depois dos 5 minutos, você vai vir com o condicionador em cima dessa mistura, tá? E vai aplicar o condicionador mecha por mecha. Vai deixar agindo mais 5
5 minutos esse condicionador no cabelo pra selar bem, gente. O objetivo é selar mesmo e deixar esse cabelo mais liso. E aí você vai enxaguar bem o cabelo e vai passar um protetor térmico e secar, gente. Só vai secando e alinhando com a escova, não precisa escovar, tá? O cabelo fica muito brilhoso, sedoso. Olha aí o resultado, gente, é surreal. Fiquei chocada quando eu cheguei nessa receita. O cabelo fica extremamente alinhado. Pra pessoas que gostam do cabelo super liso, você vai amar, tá, lindona? Muito fácil, né, lindona? Tenho certeza que se você fizer, você vai amar. Volta aqui me contar depois, tá? Não esquece que se você fizer essa receita, me marca lá no Instagram com a hashtag Lindonas da Ju, que eu adoro ver o cabelo de vocês também. Adoro ver que vocês estão fazendo as receitinhas aqui do canal, tá bom? Assista esse vídeo aqui que tá muito legal e eu vejo você lá no Instagram ou no TikTok, tá bom? Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!